Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, estamos no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre a novidade do Next, a portabilidade de salário para o Next Me. Você pode transferir a sua conta para a conta digital do Next, que é uma conta do Bradesco, através da portabilidade e ter isenção de cartões e também da conta corrente. É sobre esse assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Muitos inscritos do canal me perguntando sobre o Next, as novidades que aconteceram aí. Vamos acompanhar comigo na tela do vídeo as tarifas que o Next tem e as novidades que ocorreram junto ao banco Next, que também é do Bradesco. Acompanhe comigo na tela do vídeo. O Flow, né? Você vai encontrar a vaquinha. Você vai encontrar o objetivo do Flow, mimos, proposta e trazer o meu salário. Você vai poder acompanhar os extratos, usar como visão geral o aplicativo. Você vai poder verificar os limites disponíveis no cartão, empréstimo pessoal. Objetivos é um investimento em renda fixa. Os mimos, para quem tem conta Next, tem aí até R$ 20 de desconto na viagem do Uber, até R$ 20 off por mês no iFood, ingressos com o Cinemark 50% de desconto, porque faz parte dos cartões Bradesco, né? Livraria Cultura 15% de desconto em lojas online, R$ 150 ou 12% off em hospedagem Hotel Urbano, Natura 20% de desconto na compras pelo app, 30% off no CNA Inglês Curso Espanhol, em São Paulo 20% de desconto no Villa Country, compra online, e teatros Bradesco 50% de desconto também, e outros mimos que aparecem na tela do vídeo conforme vocês estão acompanhando. Trazendo a sua conta para o Next, você terá a conta corrente e cartão grátis, tá bom? Baixa zero ao mês, é uma conta corrente com cartão de débito e crédito, tá? O cartão é o Visa Internacional. Não terá anuidade na conta e nem no cartão, ele será isento, tá? Transferência para Next e Bradesco ilimitadas, transferência para outros bancos, um DOC ou um TED por mês, saques em ATMs da rede 24 horas e Bradesco ilimitados, ou seja, você pode ver quanto saque quiser em qualquer caixa do Bradesco e ATMs grátis, comprovantes extratos ilimitados, mimos e parcerias exclusivas, assistência de viagem, tá? Você terá também nessa conta descontos no cinema, teatro, conforme eu já mostrei para vocês, também para quem trouxer o salário para o Bradesco, terá essa conta aí, tá bom? Aí você também tem a opção na medida, tá? Aí aumenta a quantidade de produtos, né? Então a cesta de serviços é tudo aquilo que eu falei da conta grátis. Aí você vai ter um cartão internacional, porém aumenta os benefícios, tá? Então você terá aí transferência para Bradesco e Next ilimitado, transferência para outros bancos ilimitado, saques em ATMs Bradesco e caixa 24 horas ilimitado, comprovantes e extratos ilimitados. Então nesta conta aqui você terá um cartão internacional. Nesta conta, na medida, 5 meses grátis, tá? Em todas elas que eu vou falar aqui, é 5 meses grátis, não vai pagar nada, tá? Um cartão internacional, e o que muda da primeira, que é aquela que eu mostrei, que a conta é gratuita, levando o salário para eles, então você vai ter uma conta gratuita, cartão gratuito internacional Visa, tá? Não vai pagar nada por isso, gravem isso, tá? Porém, você terá direito a um TED apenas para outros bancos. Já na medida, você terá tudo isso que eu falei da conta grátis, mas nesse caso você terá ilimitado transferência também para outros bancos. E aí você vai pagar R$ 9,95 por mês, tá? Tem tudo, você terá um cartão Visa Gold, tudo isso que eu falei para vocês, tá? TED limitado, pagamento e por aí vai. E vai ter um cartão Visa Gold internacional. E neste caso você terá então os benefícios do Visa Gold. Ter os pontos no programa de fidelidade, né? É Livelo. Então, a cada dólar gasto, você vai ganhar um ponto
neste programa, que depois você pode trocar por passagens, por produtos, dentro do programa Livelo, tá? No turbinado, você terá aí tudo isso que eu falei da medida, no tempo, tem tudo, o turbinado, e aí a conta ela é mais limitada ainda, você terá um cartão Visa Platinum. Neste caso, você irá pagar R$ 39,95 por mês, e aí a cada dólar gasto você vai ganhar 1,5 ponto no programa Livelo, que também é um ótimo plano, tá? Por quê? Porque você tem um cartão Platinum pagando R$ 39,95 por mês, tá bom? E ganhará aí pontos no programa Livelo. Se você não usa muita transferência, não faz tudo isso que eu mostrei aqui, então basta você ter aquela conta número 1, que é a primeira conta, traga seu salário para cá. Que aí você vai ter uma conta corrente isenta de tarifas, um cartão Visa Internacional, que você pode usar ele no Brasil, fora do Brasil, parcelar suas compras em sites e lojas físicas, tá? Então, você tem aí quatro pacotes que você pode criar. Levando o salário, a conta é gratuita, um cartão internacional. Você terá uma medida que é R$ 9,95, tem tudo R$ 29,95 e turbinado R$ 39,95. Então, dentre essas contas que eu mostrei, você também pode criar a sua própria proposta. Então, você pode clicar dentro do quanto tiver na conta e escolher também a cesta Next Lite. Não é cobrado nada. Tem pacote padronizado de serviços 1 por R$ 12,45, tá? Tem o pacote padronizado 2 por R$ 19,80. Tem o pacote padronizado 3 por R$ 25,80. Tem o pacote padronizado 4 por R$ 38,90. Estas são as contas que você pode também fazer no Next. A portabilidade para o banco Next pode demorar aí até 5 dias úteis para efetivação, tá bom? Vamos ver como é fácil fazer a transferência através do vídeo. Vocês viram como é fácil fazer a portabilidade pelo aplicativo do Next? Então é assim, gente. Vocês têm aí uma conta corrente digital que é do Bradesco. O pai é o Bradesco, ou a mãe é o Bradesco, né? Muito antigo o Bradesco no Brasil. E ele traz essa nova conta digital que é o Next, que é uma conta digital que combate as contas digitais que tem no mercado, né? Você já deve ter visto que eu fiz vários vídeos do Next. Inclusive já estive na Cidade de Deus, dentro do Bradesco, acompanhando o trabalho do Next. É um banco realmente de confiança, tradicional. O Next é digital e vocês viram que tem também tarifa isenta para quem é cliente do Next e quer abrir sua conta. Se você usa muito TEDs e DOCs, então seria bom você escolher um pacote que encaixe ao que você usa. Se você é uma pessoa que recebe o salário, saca o dinheiro nos caixas do Bradesco ou nos caixas 24 horas, é ilimitado, de graça, a conta corrente e o cartão Visa Internacional. Já se você quiser pontuar no programa de fidelidade do Bradesco, você tem que escolher entre a conta de R$ 9,90, a conta, você pode escolher uma conta que vai pagar em R$ 9,90, que é a conta internacional, o cartão Gold Visa vai pagar em R$ 29,90 e o cartão Platinum R$ 39,90. Então você escolhe qual plano que você acha que compensa para você, né? Se você verifica qual é o plano que é ideal para você e aí no caso você escolhe a melhor conta para você não sair perdendo, né? Então o Next dá várias opções. Eu mostrei quatro, depois você pode escolher ainda mais quatro no padronizado 1, 2, 3 e 4 você escolhe também, bom? Este foi o vídeo de hoje referente ao Next e faz acontecer do Bradesco. Vamos para os abraços, então? Muitos abraços atrasados para passar para vocês. Hoje o abraço vai, pessoal, de Pindamonhangaba. Um grande abraço para a galera aí de Pindamonhangaba, que está ligadinho, curtindo o nosso canal. O pessoal de Marília também, ligados aqui no canal, perguntando. Leandro, manda um abraço.
Um abraço a todos os estudantes universitários aí de Marília, um grande abraço a todos vocês. O pessoal de Bauru também, ligadinho aqui no canal. E o pessoal de Itu, interior de São Paulo, ligados no nosso canal. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo e fiquem com Deus!